Oi, grupo, meu nome é Bia. Hoje é mais um dia de treino e o trem tá em greve, então hoje vai ser um pouquinho diferente a rotina aqui. Eu vou pegar ônibus, nunca peguei ônibus para ir pro treino. Vai ser a primeira vez, vou me encontrar com a minha prima ali no ponto de ônibus. Tô com bola na boca. Minha mãe vai andar comigo até o ponto, porque eu não sei nem onde é o ponto. Já começamos bem por aí, né? Mas é isso, eu vou levar vocês para acompanhar mais um dia de treino comigo, igual todos os outros dias. E acho que é isso. Quer falar alguma coisa, mãe, sobre sua filha não saber andar de ônibus? Não? Não. É, minha mãe vai me levar. Vou guardar o celular agora, né? Porque eu não tô a fim de ser assaltada. O trem acabou de chegar. Mas é que tá em greve, então tá mais lento, sei lá, sabe? Mas enfim, vamos indo pro treino. Beijo, galera. Se inscreve no canal, curte esse vídeo, já vai deixando o like, né? E agora, que depois eu esqueço de pedir, vocês esquecem de colocar. E é isso, vamos. Nossa, a câmera tá mó suja agora. Oxe, minha mãe vai me levar de carro, é? Ah, tá. Nossa, derrubei o fone. Ah, mas não tô escutando nada. Mas é isso, gente. Falando nada com nada, mas. E vamos pro treino. Ela fala sai fora, Você mas. sabe descer lá, não sabe? Ah, É o último ponto, vai. É no Ó, terminal. fingi que gosta da Giovana. Olha, então minha mãe. Ai, que chique, a minha vou ter que cortar, porque quebrou. Aqui, ó. Quebrou. Dá pra ver? Nem dá pra ver. Quebrou. A minha tá linda, maravilhosa. Minha mãe até lixou pra mim. Ai, que chique. Giovana Bolsominion de amarelo, bebendo água sem máscara. Não, beber água com máscara. Nossa, idiota. Olha o cara lá atrás. Não nada. Nossa, muito bonita, né, velho? Você é louco? Hã? Hã? A gente já tá chegando. Então daqui a pouco a gente já vai descer. E é sobre isso, entendeu? Estação. Ou estação não, como que é? Terminal, né? Ó, é. Oh, bem linda. É, calma aí, deixa eu tirar o fone. Ah, que eu estou gravando. Assim, ou a gente é 8h80. Do nada um parquinho. Ou a gente chega muito, muito cedo. Sei lá. Ou a gente chega muito, muito tarde. Fala aí, Giovana. Verdade. Hoje e agora chegou 40 minutos antes de começar o treino. Muito, muito cedo. Então, eu vou guardar o celular agora. Eu esqueci minha garrafinha, então eu vou ter que comprar alguma coisa pra beber. E é sobre isso, né? Tá tudo bem. O Vitor aí. Eu que comprei primeiro, gente. Ela que me imitou. Ah, tá, nem tá patrocinado, nem tá patrocinado. Não tem marca. Não tem marca. É isotônico, não tem marca. A gente chegou aqui no campo muito cedo, por incrível que pareça. Eu e minha prima, a gente não se atrasou hoje, gente. Vocês têm noção disso que tá acontecendo? Vocês têm noção disso? Eu não tô acreditando, vocês estão? Eu não. Nossa, sai fora de chuva. Andando no campo, andando no campo. A gente vai se trocar. Mentira, eu vou esperar um tempo agora, que a gente chega muito, muito cedo, velho. Eu já tô trocada. A Giovana também já tá trocada. Oh, sem marcas. Isotônico. Isotônico. Ó o golzinho. Nossa, tô com muito, muito calor, gente, de verdade. Muito quente. Ainda bem, eu gosto de calor. Você prefere calor ou frio? Você não gosta de foto grave no canal do YouTube? Não, para, Bia, é sério. Tá bom, parei. Depois a gente precisa do treino, não serve por quê. Sai, Bia! Vai mano. Vou processar a Bia. Por quê? Usa indevido demais? Ah...
Não, mas pelo amor de Deus. Oi, pessoal. Bom dia. Bom dia, boa tarde. Boa noite, vai querer saber direito. Vocês viram sair noite, né? Sai, 6:30. Seis e meia, ativa o sininho, hein? Oi, Ju. Vou gravar a trend de TikTok com a Evelyn. Aquela trend da chuteira. Oi, Evelyn, fala aí a trend que a gente vai gravar hoje. A gente vai gravar a trend de bagulho na chuteira, que eu esqueci o nome. É, de colocar nosso nome na chuteira. Por quê? Porque ninguém vai colocar, né, o nosso nome. Então... Fazer o que é, a gente tem que colocar, pô. Nossa, bonita hoje, Gabriel. Parabéns. Dá oi, Rafa. Oi. Saudades que eu tava, Rafa. Tô de volta. Dá oi. Eu não sabia subir, eu não vi, sei. Tá com... Eu tô achando um outro. Ainda? Mas eu não vou saber escrever, que medo! Ah, atrapalhou nosso Pode. Vídeo! Aff! Ah, você queria alguém pra gravar a história com você? Calma. A gente fez a trend, gente. É isso aqui, ó. Calma aí que não tá nem mostrando. A letra da Bianca é linda, a minha letra é um cagaço, mas é o que vale é a intenção. Ah, ficou muito bonitinho. Chamaram a gente de boiola, mas ficou muito bonitinho. Ficou mesmo. Nossa. Outro nada. Começou a gravar bem na luz, assim, ó. Por que cabelo, menina? Gostaram? Dois. Nossa, a luz fica terrível desse lado. Tem que ficar aqui, ó, porque aí essa luz fica boa. Tira uma foto comigo, gente. A outra morta no chão. Tá bem, Angélica? É a Angélica? Não, né? Não. Tá bem. Nossa. Olha isso, gente, muito bonita, meu Deus. Nossa, então. Ela é do rock, faz símbolo do rock. Ó. Pra combinar com sua personalidade do rock. Só a Angélica hoje. Eu tô só a Angélica. E aí, Angélica? Dá oi. Nossa, o ânimo. Terçou. Terçou, bebê. As meninas ali. Nossa, eu nunca coloquei capuz. Ai, meu Deus. Ai, que fique. Quem vai me ajudar a guardar as bolas, hein? Não é isso? Oi. Segura. Você é blogueira, Rodrigo. Aqui, ó. Dá até fazer cesta ainda, ó. Calma, vai. Ó. Eu vou ter que botar a pi, porque o pessoal assim, não sabe. Pra, não, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Ô, oh, com você conta aí, tô com o botão. Vamos cá, onde? Ela é toda estilosa, né, gente? Oh, meu Deus do céu. Olha isso, olha isso. Oh, isso é louco. Eu quero participar também. Eu não vou, ela tá me chamando de tirar foto. Ô, tem um vídeo, você viu que tem um vídeo seu no YouTube que ela me empurrou e falou, sai fora nesse meio, você viu? Eu? É. Só ela fez a câmera, isso. Nossa, vocês estão combinando, vocês perceberam? Ai, que chique. Mostra minha bunda. O tênis não. Nossa. De nada. Ai! Essa melancia doeu. Essa melancia. Ela bateu mais na coxinha. Gente, vocês conhecem o apelido da Evelyn? É faxina, não é bunda. Oh, não, é melancia. É melancia, gente. Agora, depois vocês perguntam no Instagram dela. Fala aí seu Instagram. Eu não sei porque,
Evelyn Lazzarini, nome lindo, Lazzarini. É, ou perguntando meu também, porque que é meu melancia. O é Avança, é Helena, é Nena, é Arlene, é Helena. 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 Que é o seu? Eu não tenho apelido, né? É ruim. Nossa, cala a boca. Helena, Avanço. Como é que é o outro? Vocês me chamaram de Avanço, não vai entender nada. Vocês vão me chamar de cada um. Eu vou te chamar de Leninha, porque Leninha foi mais... Não, Leninha é essa que tá me chamando de Avanço. Mentira, nada. Eu tô imaginando. Vai, Rafa. Oi, galera. Oi? Daqui, se você não fosse embora, você quer ser capitão de time. Sério, Vixi? Rodrigo acabou de me falar, passar as informações. Eu tô me informação, né? Ô, oh, meus anéis. Anel. Como que fala? Qual é o plural de anel? Anéis, né? Anéis. Ah, que se você for por mim, você vai ser aí. Nossa. Meu rosto falou que te conhece. Por aqui, os meus anéis. Que é isso, Giovana? A música, filha. Respeite meu canal, por favor. Não vai sair. Fala pra eles, gente. Nossa, que... Ao vivo. Manda aí. Deixa eu ver como que eu fico aqui. Com a gata. Ah, eu sei. Nossa, convencida. Ah, obrigada. Oi? Nossa, colocando meus anéis aqui, coloquei. Nossa, sede, céu louco. Chegou uma água. Ai, não é bom. Vai, fala aí. Oi. Como foi o treino hoje? Ah, foi bom. Razoável. Nossa. Razoável. Razoável, mas... Vem cá, deixa eu ver. Ó, eu não tô... Olha o céu, que bonito, você é louco. Tainá, vem cá. Esquema dos famosos. Vem cá, que a luz tá melhor aqui. Não, ali não. Vai quebrar. Vai, fala aqui. Ó, que luz, incrível. Como que foi o treino hoje? Nossa. Tesoura. Vai, como que foi o treino hoje? Foi muito bom. Nossa, já dá pra gravar redação pra mim, hein? Você é louco. Muito bom. Não, já tá pronto na minha cabeça. Redação. Eu vou chegar lá. Bom dia, tchau. Segundo as fontes da minha cabeça. Né? Vai, pegar. Fonte. Pega a água. Olha, gente, que céu bonito. Vou gravar o céu. Mentirosa essa menina. Já gravou. Oh, eu ia gravar o céu, assim, bem vibes, né? Mas a Arlene rouba a cena. Rouba a cena. Aí, ó, que é isso, velho? Olha os caras olhando, sapatão. Rafa, fala tchau. Tchau, galera. Fala, se inscrevam. Se inscreva no canal da Bia, compartilha o vídeo e é isso. Nossa, esquece. Esquece.